Salve, salve, galera! Olha, pessoal, que prédio centenário, lindo demais! E hoje eu vou estar mostrando para vocês, galera. Incrível essa construção, muito antiga. Isso aqui era uma fábrica, uma tecelagem, fábrica de tecido. Mas está desativada. Olha aí. Que coisa boa, que achado incrível! E galera, vou trazer esse vídeo para vocês hoje, esse conteúdo vai ser top demais. Galera, se inscrevam no canal, curtam, compartilhem, comentem, ativem o sininho, interajam o máximo possível, que a gente vai trazer muito conteúdo bom para vocês. Se gostar do vídeo, pode compartilhar em suas redes sociais, grupo de WhatsApp e muito mais. Galera, todo dia às 11 horas estreia um vídeo novo. Se você chegar antes, vai lá, dá uma explorada no canal, tem quase 400 vídeos postados no canal, é para você assistir à vontade. Tudo feito com muito carinho e com muito amor. Vem com a gente que o vídeo vai começar e vocês vão ver que top, que show que é esse prédio. Cada máquina enorme, muito grande. Eu vou estar mostrando para vocês, galera. Vem comigo, que o vídeo hoje vai ser show demais, galera. Vou mostrar a fachada desse prédio aqui para vocês verem. Olha, pessoal, coisa assombrosa. Vou mostrar a fachada dele agora, vou mostrar a lateral. Vou mostrar a parte da frente agora, pessoal. Olha só que coisa mais linda. Muito top, né? Vai trabalhar para mais? Não. Não, pode passar, passa por cima. Olha que casarão antigo pra caramba, pessoal. Olha que relíquia. É uma fábrica. Está totalmente abandonada. Tinha um nome lá em cima, lá, José Mercadante. José Mercadante, esse é o nome do prédio. Vem comigo, galera. Curtir esse visual. Só que show, galera, que top. Prédio antigo pra caramba. E foi o que eu pude mostrar pra vocês. Vou mostrar esse prédio pra vocês hoje. Muito top. Aí, galera, que show. Isso aí. Thank you.
Olha, pessoal. Que faca grande, gente. Contei aqui vários doguinhos dormindo aqui. Atrapalhou o soninho deles. Vem comigo. Tô tentando achar aqui um lugar pra entrar, pessoal. Encontrei aqui, que dá pra entrar por aqui, ó. Caí. Gente, é uma mega fábrica. Pessoal, tudo dentro. Olha esse torno, como é que é grande. Olha. Grande, pessoal. Olha. Acende a luz aqui. Tem outro compartimento aqui. Gente, uma fábrica com tudo dentro. Abandonada. Casarão centenário. Comigo. Está parecendo ser máquina de tecelagem, mas é muito grande. Você pegou esse serviço aí, ó. Uma fábrica enorme, pessoal. Abandonadaça. Pessoal pela janela.
muito grande. Não sei se isso aqui era uma tecelagem, o que que era. Só sei que quer de uma máquina dessa deve valer uma fortuna. Muito grande. Perto de uma comunidade, então sabe o que é, né? Que casarão antigo, pessoal. Vou mostrar para vocês. Como é que ele é antigo por fora? Aqui eu tô dando uma panorâmica da parte de fábrica comigo. Vem comigo, pessoal. Olha essa fábrica abandonada, pessoal. Eu vim nesse corredor aqui. Agora eu vou sair por um corredor lateral do lado de cá. Que aí acaba mostrando um pouquinho mais. Vou nesse corredor aqui, que é o do meio. Não, esse aqui tem pilastro. Vou nesse daqui que não tem pilastro, que aí dá pra ver as duas máquinas. Ó. Alguém sabe que máquinas são essas, gente? Se for tecelagem, minha esposa vai saber, porque ela trabalha com tecelagem. Aqui é uma parafusadeira, isso aí é uma furadeira, na verdade. Só sei o que é. Isso aí, pessoal. Foi o que eu pude mostrar para vocês hoje. Uma fábrica abandonada. Num prédio em ruína. Esse prédio aqui está bem deteriorado. Eu vou estar mostrando para vocês isso aqui. Isso aí, galera. Forte abraço e até um próximo vídeo. Vou dar mais uma última passada nesse aqui que eu achei doideira. Isso aí, galera. Forte abraço.